Boa noite, bem-vindos a mais uma live aqui no Infoteatro. Vamos esperar um pouco. Oi, Gui. Oi, Olli. Nossa convidada já entrou. Ivan Cabral aqui, que alegria. Precisamos fazer uma live juntos. Oi, pai. Oi, Cida. Gente, hoje é um dia muito. É um dia de luto, né, para a classe teatral. Ontem faleceu o Danilo Santos de Miranda, né, diretor do Sesc São Paulo. Ele, assim, continuará sendo uma figura fundamental, estrutural da cultura no nosso país. E como o Zé Posse Neto falou hoje, eu até postei aqui o vídeo que ele fez. Hoje não é um dia de tristeza, né? Mas sim um dia de luto. E a gente tem que, ele fala, né? A gente tem que tornar esse luto a nossa luta e continuar realmente. Colhendo as sementes que foram tantas sementes que foram deixadas pelo Danilo. Então eu queria homenageá-lo também aqui com essa live. Então fazer essa live realmente para ele, conversar sobre teatro nesse dia, acho que é a melhor forma, né, de homenageá-lo. E também com a nossa grande convidada, né? É um prazer ter a Inês Peixoto aqui com a gente. São mais de 40 anos de carreira, mais de 30 anos no Grupo Galpão de Belo Horizonte, Minas Gerais, né? Um dos maiores, se não o maior grupo de teatro do nosso país. Então, estou muito feliz de recebê-la aqui e também acho que vai ser muito importante ter ela aqui num dia como hoje. E é isso, eu vou chamar ela já. Só falando, né, mais informações. Ela tem mais de 20 prêmios, ao longo da sua carreira, muitos trabalhos na televisão, cinema, muitos no teatro. Então, é uma atriz que, enfim, é imprescindível estar aqui no Infoteatro. Então, é um dia de muita alegria recebê-la também. Vou chamar aqui. Inês. Boa. Eu enviei uma solicitação. Oi, Biel. Teatro já aqui. Oi, mãe. Deixa eu enviar de novo. Vão chegando. Enviei mais uma vez. Vamos ver se agora vai. Eu te enviei a solicitação, aí eu não sei se vai aparecer aí. Ou você também consegue. Eu não sei se aparece, né, quando você entra tentando solicitar. Então pode ser também. Obrigada! Que linda a mensagem. Teatro já, fiquei contente. Vocês também, né? Quem não segue o Teatro já, por favor, siga agora. Calma, vou. Sabe o que você faz? Sai da live e entra de novo, que aí acho que vai aparecer enviar solicitação, aí pode ser um caminho também. Nossa, gente. Oi, Bela! Estou aqui em casa fazendo uma live. Gente, hoje também. Oi, Amanda! Hoje, muito. Assim, se vocês entrarem, né, no Instagram, assim, todos os artistas, todo mundo da classe teatral, né, da cultura no geral, todas as redes do Sesc postaram, né, sobre o Danilo. Então, quem quiser, né, saber mais, leia as mensagens. O Bial postou uma. Ah, recebi aqui a solicitação. O Bial postou um trecho de uma entrevista que. Então, não deixem de pesquisar.
Acho que eu aceitei, vamos ver. Olá. Olá! Ai, que alegria ter você aqui nesse dia tão difícil para nós, mas é uma alegria ter você e uma honra poder conversar com você sobre teatro. Ah, para mim também, Natália. Você, desculpa se estiver meio confusa. Eu estou num hotel que o sinal da internet não é legal. Então, eu estou em Aracaju. É, a gente vai tentar conversar aqui. Eu estou meio que mudando de lugar aqui para ver se melhora, tá? Tá Nossa bom. conexão, mas vai dar certo. Tudo Vai, bem, tá um querida? pouquinho travado, mas aí qualquer coisa eu te falo, tá dando para ouvir. Tá dando para ouvir, né? Então tá. Então você tá no Wi-Fi aí? Tô no Wi-Fi. É, agora acho que caiu. Não sei se caiu só para mim. Nossa, gente, é impressionante, né? Eu faço live aqui desde 2020 e esses problemas continuam acontecendo toda vez. Assim, é realmente difícil. Ai, agora tô ansiosa para começar a live logo. Vamos ver se a gente consegue estabelecer o sinal. Não sei se eu fecho a live e começo de novo. Enfim, vou esperar mais um pouco. Aí qualquer coisa eu faço isso. Aí todo mundo que tá aqui tem que voltar para continuar assistindo a live. Porque para mim a Inês ainda tá aparecendo. Não sei se para vocês também. Tipo, tá aparecendo, só que travada a imagem. Ah, ela solicitou de novo. Vamos ver se vai agora. Ah, não aparece. Para mim tá aparecendo ela embaixo. Então vocês estão só comigo. Tô tentando aceitar aqui, mas acho que realmente é um problema da internet. Eu tô travando para vocês ou tá? Oi. Tá Olá, me ouvindo? Agora vamos ver se agora melhorou. estou te Não, ouvindo. agora tá Tá perfeito. bom, Tá. que ótimo. Olá, então vamos começar agora de novo. Obrigada mesmo por Imagina. estar aqui, ainda mais hoje, né, da gente realmente continuar a nossa live, né? Eu queria, não sei se você, né, tinha uma relação com o Danilo, eu não cheguei a conhecer ele, infelizmente, mas alguns meses, na verdade, eu estava no Sesc Pompeia e eu vi ele passando, eu até postei isso hoje, e eu lembro que eu fiquei, nossa, tipo, sabe que ele tinha, né, uma coisa assim, uma energia, e enfim, foi meu único contato com ele presencial, mas você tinha essa. Sim, o Grupo Galpão, né? É, faço parte do Grupo Galpão. Você já fez a apresentação aí, né? Vamos Quero dar falar boa noite ainda muito. para todo mundo aí, gente. Que delícia estar aqui com a Natália, para a gente conversar um pouco de teatro. E realmente, como você falou, é um dia de luto mesmo. O Danilo, eu o conheci através do Galpão. Porque o Sesc São Paulo sempre foi um grande parceiro, né, das circulações do Galpão. Aí as temporadas em São Paulo, pelo interior do estado também. E o Danilo sempre representou muito para a gente, como esse cara amantíssimo do teatro, né, que propunha projetos incríveis para o teatro na cidade de São Paulo, no estado de São Paulo inteiro. Então, assim, através das ações dele, a gente pôde circular muito e a gente pôde ver muita gente maravilhosa, porque o Sesc promove isso, né? Promove tanto trabalho para quem está participando dos projetos, quem está se apresentando,
quanto a possibilidade da gente ver os parceiros de teatro do Brasil e do mundo, né? Quanta coisa maravilhosa não foi realizada, né? Continua sendo realizada pelo SESC. A gente espera que, né? Espero que esse legado dele seja respeitado e continue, porque realmente ele era uma figura que também sempre estava na plateia, né? Então, essa coisa da gente cruzar com ele nos festivais, né? O Mirada, né? Eu acho que era uma menina dos olhos, o Danilo também, a gente cruzava muito com ele lá, e ele sempre aquela pessoa de uma capacidade incrível e um grande protetor do teatro, né? Dentro dessa instituição, né? Que é o SESC São Paulo. Não, completamente. Eu li muito hoje nas redes, muitos artistas falando, né? Obrigado. Eu até escrevi isso aqui no Infoteatro, mas obrigada por amar a nossa cultura e, acima, né, da cultura, amar os artistas. E Exatamente. acho que é realmente um legado que não que vai ficar, né? Que não tem mais, não tem como voltar atrás o que era antes do Danilo, né? De todo o trabalho que ele fez. Então, é isso. Vamos continuar. Assim, ele era uma pessoa assim com um olhar, né, tão de vanguarda, né, para as questões de cultura, de lazer, de educação, de saúde, né? Eu não sei, eu sempre achei que o SESC São Paulo é um modelo de gestão de um país, sabe? Para mim, assim, é um microcosmo que se fosse adotado para gestão de um país, ia fazer as pessoas muito felizes, né? Porque essa estrutura da qual ele, né, ele encabeçava, ele era, né, um mentor ali com uma equipe incrível. Eles realmente, eles assim, eu sempre falo assim, o que seria de São Paulo sem o SESC? Não. Porque o SESC é um Totalmente. passo, um espaço, né? Os SESCs, né, as unidades, são espaços que humanizam muito essa cidade. E essa parceria com os artistas, né? A gente sempre se sentiu muito bem recebido pelo SESC, né? Assim, o SESC nos recebe com muita dignidade, com muito profissionalismo, assim. Então, assim, a gente trabalhar para o SESC São Paulo foi sempre assim. Eu acho que todo artista, quando monta um espetáculo, né, o Brasil inteiro quer falar assim: eu quero fazer uma temporada lá no SESC São Paulo, né? Tem essa impressão. Eu sempre achei isso. Exatamente. Eu trabalhei lá só com produção de teatro e eu lembro que eram os maiores cafés que tinham, né? Assim, é um respeito com um Muito, artista muito grande. Olha a Cida muito, muito. Moreira aqui, que Oh, alegria. meu Deus, Cida Moreira, maravilhosa. Maravilhosa. Cida fez um trabalho com a gente agora com o Galpão, né? Eu tô aqui no Nordeste, inclusive, que a gente está fazendo uma turnê com o Cabaré Coragem, que é a nossa última criação, e a gente teve essa felicidade de Cida Moreira ir lá para Belo Horizonte, passou uma semana com a gente em Belo Horizonte, compartilhando com a gente toda essa esse talento dela, esse conhecimento dela da obra do Brecht, essa mulher louca, maravilhosa, e foi incrível. Eu tive aula com a Cida durante 5 anos. E aí, assim, foram uns anos mais de aprendizado, sabe? Dá para ficar, né? É uma Exato. É o coisa. teatro puro, né? Muito feliz de ter ela aqui. Isso. Bom, vou agora começar, né, de fato, as nossas perguntas aqui. Eu tenho várias para fazer. Eu sei que você é uma apaixonada pelo cinema, né, e sempre foi, desde jovem, criança. E eu também vi que você assistiu uma peça e, a partir dessa peça, você teve o desejo de se tornar atriz. Qual que foi essa peça e como que foi essa sensação que você sentiu? Nossa, então, essa peça, a primeira peça que eu assisti
Eu tinha acho que uns 6 ou 7 anos e foi uma peça chamada Liderato, o rato que era líder. Uma peça que ficou em cartaz em Belo Horizonte na década de 60, no final da década de 60. E eu fui assistir essa peça porque a minha irmã, uma irmã mais velha minha, ela tinha uma amiga que morava no nosso prédio, que ela era atriz. Ela era uma atriz, ela já partiu também para outro lugar, mas ela se chamava Sandra Mansur. E ela me levou para assistir essa peça que chamava Liderato, o rato que era líder. Era uma peça que ela era uma vila de ratos oprimida por um gatão. Era uma metáfora assim daquele momento político, né, da ditadura no Brasil. Só que assim eu não tinha noção do que era a ditadura. Fui assistir essa peça, vi minha amiga que vivia lá em casa sendo a mãe do ratinho, do liderato, esse rato que vai lutar para poder sair dessa opressão, né, do Dom Gatão. E aí eu me apaixonei na hora, assim, eu não entendia direito o que era aquilo, mas foi uma experiência tão marcante que essa imagem, eu tenho a imagem da peça muito viva na minha memória até hoje, eu lembro das músicas, eu assisti isso, eu Sério? tinha 6, 7 anos. E ali eu me apaixonei mesmo e coloquei na minha cabeça que eu queria ser atriz, sem saber direito o que era, mas aí a partir daquele momento eu comecei a me interessar, né, pelo teatro. Às vezes iam grupos na escola, excursão, que a gente ia fazer alguma coisa, não tinha assim uma família. Hoje a gente leva as crianças, né, para ao teatro e tudo assim, mas meus pais, muitos filhos, nunca levaram, não. Esse eu fui com a minha irmã, né? E eu continuei a vida assim, procurando teatro. Até que na adolescência eu, né, comecei a buscar escolas, e aí comecei essa atriz, ela tinha morrido justamente nesse momento que eu ia começar a buscar esse um lugar para mim no Teatro de Belo Horizonte. A Sandra faleceu. E eu não conhecia ninguém na classe, não tinha ninguém artista na família. Eu comecei a entrar em escola, bater na porta dos grupos, essas coisas, né? Aí atrás mesmo de um sonho que começou na infância, realmente. É louco isso, né? Nossa. E assim, você tinha noção do que isso se tornaria, né? Porque assim, tantos anos de carreira em um dos grupos mais importantes do mundo, né? Assim, que loucura, né? Olhar agora para trás e lembrar dessa menina com esse sonho, né? Emocionante. É legal isso, é legal porque eu, né, eu fiz essa opção também para o teatro, pelo teatro, numa época muito difícil ainda da gente assumir isso, né? Foi ali no finalzinho dos anos 70, começo dos 80, eu querendo seguir essa profissão, a gente não tinha nem assim, um curso de graduação ainda em Belo Horizonte de, né, de artes cênicas. E, enfim, a gente já tinha, logo ali no começo no final de 70, a gente começou a ter um sindicato, né? Ou seja, era uma profissão que, quando a gente fazia essa opção, o conselho que a gente tinha era: você quer ser atriz, tá? Mas você tem que ter uma outra profissão, não dá para ser só atriz. Mas, realmente, assim, eu tive sorte. Porque eu comecei a trabalhar muito, né? Eu já na uma das escolas que eu fiz, o CEFAR, do Palácio das Artes, Centro de Formação Artística, que hoje é de formação artística e técnica também, eles tinham um estágio, sabe, Natália, que a gente fazia o curso, depois a gente ficava um ano fazendo um projeto que a gente já recebia um salário para fazer. A gente ia 3 vezes por semana em escolas públicas com uma peça que eles montavam. Então, eles tiravam dos alunos quem queria continuar, e a gente fazia essa montagem para circular em escolas públicas. Aí tinha uma estrutura de produção que nos levava. Então, ali, assim, de cara,
Foi muito legal porque eu fui saindo já nesse, que isso fazia parte da formação, já saí dali com uma experiência muito legal, porque a gente fazia uma peça no em pátio, ou se a escola tivesse uma cantina, é porque eram escolas que não tinham essa estrutura de teatro, imagina. Então a gente fez uma montagem de um texto do João das Neves, A Lenda do Vale da Lua, e a gente montava tudo, era tudo montado na frente das crianças, em meio às crianças, todo o cenário, todos os elementos. E a gente chegava, né, o grupo de atores que chegava e organizava, a gente escolhia onde ia ser o espaço, onde ia ser melhor, lá em diálogo com as professoras. Depois a gente lanchava com os meninos. Então, assim, a gente foi criando uma bagagem também, que é muito necessária para o teatro, que é de chegar e se virar, entendeu? Porque o teatro tem que acontecer. E a gente encontrava, na maioria das vezes, condições muito adversas, né? Mas a gente queria levar, e era um projeto muito importante de formação de público, de descentralização do teatro, né? A gente estava circulando pelas periferias. Então, isso aí foi assim, não. Aí é a confirmação, é isso mesmo que eu quero fazer. E dali fui começando a trabalhar, né? Não, e que bonito isso dessa montagem na frente, né, dos alunos, assim. Acho que aquilo é, né, olhar essa montagem e depois se deparar com essa magia do teatro deve ter sido algo muito marcante, né? Isso é muito legal, né? Que se a gente for pensar assim, a gente chegava em lugares assim que às vezes essa pensar em teatro era uma coisa longe também. Então, naquele momento ali, as crianças perceberem que a gente, com alguns elementos, a gente formava o espaço lúdico e a gente entrava no jogo com essas pessoas, né? Com essas crianças, enfim, entre a gente, com as crianças. E isso também faz, sei lá, eu acho que dentro do que a gente pode aprender, assim, talvez tornasse o teatro mais possível para quem estava ali também, sabe? Tendo pela primeira vez um contato com a linguagem do teatro, né? A gente também pode fazer, né? E Exato. porque o teatro é generoso nesse sentido, né? O teatro, ele é muito generoso com a gente, assim, a gente pode fazer o teatro, né? A gente consegue fazer o teatro com pouco e com muito. Nossa, é mesmo. É exatamente isso. E a sua trajetória até se deparar com o Grupo Galpão, como que foi esse momento, né, que você ingressa no Galpão e você já tinha esse desejo? Como que foi isso? Não, eu trabalhava em companhias que se formavam assim, não eram companhias, eram, né, produtoras, né? Tinha uns produtores em Belo Horizonte que montavam as peças. Trabalhei com Alisson Vaz e Márcio Machado, com Afonso Drummond. Eu mesma produzi também com alguns amigos atores, a gente produzia, fazia pequenas produções. Nessa época, a gente circulava colocando tudo dentro do carro e a gente ia, sabe? Marcava um teatro numa cidade interior, a gente ia. Era ainda. Não existia essa coisa de edital, tinha um mambembão que circulava com algumas peças, mas era só assim, né? Poucas pessoas conseguiam também passar. Então, assim, eu fiz parte de várias produções independentes, né? Que, como o Aderbal chamava, né, quando eu conheci o Aderbal, o querido Aderbal também, ele falava que essas montagens eram montagens de morte anunciada, né? Que eram montagens que elas, né, as pessoas se encontravam, um produtor colocava dinheiro, chamava um diretor, produzia, tinha um processo criativo ali, montava aquilo circulava. Fazia, né, uma temporada durante um ano no máximo e acabava, né? Então eu fiz, né, parte de várias montagens assim, fiz parte de uma banda de rock brega também chamada Veludo Cotelê. Essa era uma a gente durou vários anos fazendo
um trabalho bem performático, né, de teatro e música, e tinha uma banda, e tinha os atores que cantavam, e as atrizes, que eu e a Mazilis, que inclusive é uma atriz aí de São Paulo, muito bacana, Mazilis Almeida, a gente dançava as músicas, a gente fazia clipes ao vivo das músicas, né? A década de 80, aquela coisa de clipe, só que a gente fazia isso ao vivo, era muito cômico, muito divertido esse trabalho. E eu nunca pensei em entrar para o Galpão, né? Eu já sabia que o Galpão era um grupo que existia e tudo, mas a minha entrada para o Galpão foi mesmo assim, tipo um presente que me aconteceu, mas sem que eu esperasse. Eu estava em São Paulo, fazendo uma temporada do Veludo Cotelê, e o Gabriel Vilela, ele estava fazendo Vem Buscar-me, que ainda sou teu, né? Estava com esse espetáculo em cartaz, no final da década de 80. E eu fui assistir esse espetáculo e eu fiquei assim, sabe quando uma coisa te arrebata de uma tal forma, assim? Eu fiquei completamente enlouquecida pela montagem, pela estética, pelos atores, assim, eu nunca tinha visto nada tão lindo na minha vida. E eu falei, nossa, eu quero fazer um teatro assim, eu queria fazer um teatro assim. E ele foi e deu uma oficina aí no, na Oswald de Andrade. Ele abriu uma oficina, e a oficina dele era muito concorrida. E eu, na minha inocência, eu mandei um currículo para tentar entrar nessa oficina. E eu estava em São Paulo e ele chamou as pessoas lá para poder conversar com as pessoas. Ele estava fazendo uma seleção, porque, sei lá, eram 30 vagas na oficina, São Paulo inteiro estava querendo fazer oficina. E o Gabriel foi muito lindo, assim, porque eu cheguei lá e falei, ele falou assim, sou mineira, né? Eu estou aqui em São Paulo e eu queria muito fazer essa oficina. E ele me recebeu com muito carinho. Eu fui selecionada para essa oficina dele. Aí eu fiz uma oficina com ele, que foi assim, eu fiquei uma semana em São Paulo, tipo assim, achando que eu estava num sonho, sabe? E ele trabalhou. Nossa, foi incrível assim, trabalhar com ele, com o grupo de atores. E voltei para Belo Horizonte, continuei minha vida. E o Galpão, uma vez encontrei com o Toninho e a Teuda num filme que eu estava fazendo uma participação, e eles também. E eu comentei que tinha feito essa oficina com um diretor incrível. E eles falaram: o Gabriel vai dirigir o Galpão. E aí eu falei: nossa, ele é maravilhoso, foi incrível essa oficina, nanana. E aí, quando o Galpão foi fazer o trabalho com o Gabriel, eles fizeram uns workshops. Aí o Toninho me chamou para fazer um workshop com eles. Eu estava de férias em Belo Horizonte, era o mês de janeiro. E aí eu fui fazer esse workshop para apresentar para o Gabriel. Assim, tipo, eu nem sabia, mas eles acabaram me convidando para entrar na montagem do Romeu e Julieta, para ser a mãe da Julieta. Porque a Maria, que fazia parte do, né, do grupo também, Maria Gasteloy, ela ia para a França. E aí eles tinham resolvido montar Romeu e Julieta e ia ficar faltando uma mulher, porque era Vandinha, Julieta, Teuda, a Ana, precisava de uma senhora Capuleto, que é a mãe, né, da Julieta. E aí eles me chamaram. Foi assim, sabe? Tipo assim, recebo telefonema, você quer participar da montagem com o Gabriel? E aí, enfim, né? Com Galpão e Gabriel, eu tenho essa oportunidade de fazer uma, né, parte do Romeu e Julieta, que eu acho que é um dos espetáculos assim, que fizeram história no teatro brasileiro, e foi muito lindo todos os lugares por onde passamos, todas as experiências que tivemos, inclusive quando o SESC trouxe o Romeu e Julieta para São Paulo, que foi assim, o espetáculo estourou nessa vinda para São Paulo. A gente apresentou em vários lugares, nas ruas de São Paulo,
no interior de São Paulo. E daí o espetáculo ganhou o mundo, sabe? Nossa. Só uma coisa, tá travando um pouquinho. Se você não me ouvir ou se eu não te ouvir, eu aviso, tá? A gente vai lidando com essa tecnologia que ainda tem esses problemas. Mas eu, assim, eu não tive a oportunidade de assistir Romeu e Julieta, né? Quando teve, eu queria muito. Mas, né, acho que todo mundo que estuda teatro ou gosta de teatro sabe dessa montagem, né? Então, assim, como é bizarro, assim, o poder que uma peça de teatro tem, né? Assim, durante tantos anos, tanto tempo. Então, nossa, que surreal. Como que era, assim, a sensação de estar fazendo aquela peça? Vocês tinham noção que seria esse marco? Nossa, foi um processo muito incrível, né? Porque o Gabriel queria já, desde o começo, esses workshops que foram feitos para ele, já foram feitos utilizando a veraneio que o Galpão tinha, né? Que é o carro que o Galpão viajava mesmo, assim, com as peças anteriores ao Romeu e Julieta. E o Gabriel queria fazer dessa carroça a base do Romeu e Julieta. E aí o processo criativo já foi lindo, assim, porque foi exploração desse espaço já. E enfim, o Gabriel propôs assim um estudo muito bonito, né, do Shakespeare, dos estudos, trouxe muita gente, o dramaturgo, né, o Cacá Brandão, que aprofundou com a gente muito no que o Romeu e Julieta poderia vir a ser, esse Romeu e Julieta goiabada com queijo, né, esse Romeu e Julieta que falasse para todo mundo. Chegou um certo momento do processo, a gente foi para uma cidade chamada Morro Vermelho, que é um vilarejo de né, vilarejo agrícola mesmo, assim, pertinho de Caeté. E a gente ensaiava na praça, em frente à igreja, um lugar que nem calçamento tinha, tudo de terra vermelha, sabe? Até hoje não tem, é um vilarejo mesmo. E lá nós ensaiamos, e lá descobrimos muitas coisas, tanto de dramaturgia quanto da estética do espetáculo, né? Que era essa intenção mesmo de fazer um Romeu e Julieta que falasse muito da mineiridade, do nosso quintal, que falasse para o mundo inteiro. E realmente falou, assim, a gente quando está fazendo um trabalho, a gente nunca sabe, a gente sempre trabalha para poder criar e deixar, né, levar para a cena o melhor que a gente pode, mas a gente nunca tem essa noção. O Romeu e Julieta foi extremamente surpreendente, assim, a gente trabalhou muito, foi um processo muito abençoado, assim, de sabe, conexões muito finas acontecendo, coisas muito bonitas acontecendo o tempo todo. E aí foi, né? Foi um espetáculo realmente marcante, maravilhoso, e era sempre foi muito bom fazer, muito bom. Não consigo nem imaginar, assim, como deve ter sido esse momento, né? Assim, tão maravilhoso da carreira de todos, né? E para quem não conhece o Galpão, tá dando para ouvir? Agora travou. Tá Tá, ouvindo? eu tô te ouvindo. Eu tô. Você tá me Tá. ouvindo? Tá um pouco craquelada a imagem, mas tá indo. Não sei se mudou aí alguma coisa de Wi-Fi e tal, mas tá indo. Não. Vamos tentando. Mas para quem não conhece, assim, eu também não conheço na prática, né, como o Galpão funciona. Você poderia explicar um pouquinho? Porque pelo que eu sei, são 12 atores, me corrija se eu estiver errada, e diretores convidados, né? Como que vocês organizam, assim, esses projetos? Alguém pode entrar no Grupo Galpão como ator? Como que funciona? Então, não, somos 12 atores, né? E a gente tem uma equipe de produção, uma equipe de planejamento, uma equipe de financeiro, uma equipe
técnica, né? Assim, a gente funciona, né, com, né, vários departamentos mesmo. A gente tem o Galpão Semi-Horto, que é um centro cultural que tem uma gestão independente do Galpão, né, que é na mesma rua da nossa sede, mas é um centro cultural. Então, assim, o Galpão é assim, a gente não tem como abraçar mais integrantes, né? A gente alterna direções internas com direções externas, né? Enfim, a gente sempre tem parceiros, por exemplo, cada diretor que vem convidado, ele tem a liberdade de chamar parceiros, né? Sei lá, às vezes a pessoa trabalha com alguém da música ou de cenário que ele prefere. A gente tem alguns que são parceiros, né? O Hernani, a Babaia e o Fernando Musi trabalharam muito tempo com a gente, mas às vezes vem um diretor que quer trabalhar com outras pessoas, que, né? A gente está aberto a tudo isso. Às vezes a gente tem atores convidados, né? Temos também essa coisa de atores convidados, aí depende da especificidade das montagens. Agora mesmo a gente está excursionando com o Cabaré, do Cabaré Coragem, que a gente vai estrear em São Paulo o ano que vem. E o Cabaré Coragem, ele tem direção interna, a direção é do Júlio Maciel. E a gente tem um ator convidado que é o Luiz Rocha, que já fez outros dois espetáculos com a gente também. E ele também assina a direção musical desse espetáculo, do Cabaré. Então acontece assim, vai de acordo com as necessidades do que vai ser feito e do diretor que está, né, no comando. E tirando essa parte prática, agora indo para a parte artística, né? O Galpão é muito reconhecido realmente por esse teatro popular, esse teatro de rua. Como que vocês escolhem os projetos, assim, os textos? E como que... Não, responde essa, depois eu faço a outra para não ficar muita coisa. Não, então, são reuniões e mais reuniões, porque tudo é decidido, né? A gente tem um grupo, dos 12 atores, a gente chama de G12, olha como somos metidos, nós temos G12. E Mas vocês nesse podem ser. G12, então, nesse G12, a gente, além de resolver várias questões sobre os projetos, o que a gente vai fazer, a gente tem também essas reuniões, né, em que a gente decide o que que a gente está querendo fazer naquele momento, para onde a gente está querendo ir, o que que a gente está precisando experimentar, porque isso é muito legal, né? Como somos um grupo de atores, a gente o tempo todo está querendo beber de fontes diferentes, conhecer novas linguagens, né? Daí essa diversidade da produção artística do Galpão. Então, é nesse G12 que a gente vai escolher. Às vezes a gente está mais conectado a um tipo de dramaturgia, às vezes a gente quer experimentar a linguagem de algum diretor, às vezes é alguma coisa que a gente está querendo fazer internamente mesmo, né? Então, varia com o que a gente está querendo experimentar, com o que a gente está querendo dizer naquele momento, mas é tudo decidido pelos 12. Muito bacana. E a segunda pergunta que eu ia fazer e ia emendar é o que que você, né, com tanta experiência, né, no teatro de rua, o que que você reteve nesses anos todos, assim, de mais especial, assim, de aprendizado dessa experiência, né, do teatro de rua? Então, eu acho que a rua, ela é muito linda, assim, nesse aspecto que a gente se sente num contato muito direto e próximo, sabe, com o público, né? Porque eu acho que essa possibilidade de a gente fazer rua e palco é muito bonito para o artista, isso, assim, porque às vezes o edifício, né? O edifício teatral, ele já coloca uma separação. Claro que muitas montagens quebram com isso completamente, mas na rua a gente fica mais desprotegido mesmo, sabe? A gente ganha uma certa elasticidade também, porque a rua às vezes você tem que expandir mais
do que você expande dentro, sabe? Assim, a rua dá uma curtida no couro da gente, né? E ao mesmo tempo que a rua te faz entrar em contato com experiências magníficas, né? Porque você tá ali, você tá. Você acaba entrando num cotidiano ali que não esperava por você, né? Quando você está na rua, por mais que você anuncie que você vai fazer na rua, a maioria das pessoas que estão passando ali naquela praça, naquela rua, não estão nem sabendo que ia ter teatro. Muita gente vai para ver o teatro, mas o legal é que a gente entra ali e a gente encontra muita gente que não estava pensando em ver. E acaba parando ali, a gente pega pessoas de surpresa, o teatro pega as pessoas, captura as pessoas na rua. E isso é uma experiência incrível, né? Essa proximidade também é muito bonito. Não, e acredito que muitas pessoas que acham que não tem, né, o direito, que não pertence ao lugar teatro, né, ao prédio, é um jeito, né, de realmente quebrar essas barreiras, de falar, não, você é bem-vindo ao teatro, né? Todos somos. Então, acho é um movimento muito bonito, né, de aproximação do público. Totalmente, inclusive assim, são inúmeras os relatos, né, que a gente tem de pessoas que nunca tinham ido, entrado no teatro, aí depois que assistiram, né, o teatro de rua, fizeram contato, aí passam a frequentar também dentro, né? Eu acho que essa integração da rua, para poder falar assim, não, gente, aqui dentro cabe todo mundo também. Vem também que é bacana, é para a gente, para todo mundo também, né? Porque às vezes as estruturas intimidam mesmo, né? Então, Exatamente. a rua faz isso assim um pouco, assim, aí a gente acaba, a rua também, né, traz isso, uma formação também, né? As pessoas passam, são inúmeros relatos também de pessoas assim, ai meu Deus, assisti o Galpão na rua, era pequeno, falei, é isso que eu quero fazer. Ou seja, pessoas capturadas por um teatro que está ali na rua. Nossa, é muito bonito esse movimento. E são muitas experiências, né, que vocês tiveram juntos. E eu sei que vocês fizeram muitas viagens, né, com peças não só no Brasil, mas também no exterior. Inclusive o próprio Romeu e Julieta, né, em Londres, que acho que deve ter sido uma grande experiência. Mas tem alguma que você, assim, acha que foi mais impactante para o grupo e para você pessoalmente? Ah, nossa, a gente viajou muito, né? A gente temos muitas histórias muito incríveis, né? O próprio Globo, como você citou. A gente fez uma temporada de Romeu e Julieta na Plaza Mayor, num verão, né, da Espanha. A gente começava o espetáculo 10 horas da noite e aquela Plaza Mayor ficava assim repleta de gente, era muito lindo. A gente fez uma vez também uma participação no festival na Venezuela com Romeu e Julieta, e nós fomos para várias cidades na Venezuela, e foi incrível assim, porque a gente foi assim nos lugarejos assim na beira do Orinoco, e teve uma cidade que a gente começou a apresentar, era um lugarejo. Assim, a gente lá apresentando, caiu uma tempestade, porque a gente já estava quase dentro da selva, ali da floresta amazônica, na parte venezuelana, e caiu uma tempestade tropical, aquela que o céu fecha, assim, pá. E aí as pessoas não queriam ir embora, elas queriam saber como que aquela história acabava, e a gente entrou com essas pessoas para uma salinha, assim, de um centro cultural, e ali a gente, todo mundo ensopado, tudo molhado. A gente acabou de fazer ali, as pessoas ficaram, eles queriam saber o final da história. Ou seja, assim, fizemos também uma vez uma excursão pela Alemanha Oriental, assim, sabe? Ainda, assim, ainda com muito vestígio ainda de todo, né, de todo o processo histórico ali. Foi ali, mas
ou menos nos meados dos 90. Foi incrível, assim, a gente fez uns castelos, a gente teve muita experiência, muito bonita, uma experiência forte, né, fora do Brasil, não só com Romeu e Julieta, com outros espetáculos também, né, a gente circulou muito, o Tio fez uma gira pelo Chile, que foi incrível também, sabe, no Festival Santiago a Mil, eles mandaram a gente para várias municipalidades, com o Tio, e é uma comédia, a gente fazia num portunhol danado e super rolava, sabe? Era incrível como que a comédia, né, também, ela... Ah, muito legal, né? Muito bonito, assim, a gente... Queria uma live só de histórias de vocês, assim, devem ser tantas que não dá nem para lembrar de todas. Né? Chama a Teuda para contar as histórias. Vamos chamar, com certeza. Nossa, mas é um prazer. É, uma coisa que eu queria ver com você, o que você acha, a gente tem muito, né, esse eixo Rio-São Paulo de produções, né, falando propriamente do teatro, o que, que vocês pensam a respeito disso e como a gente poderia alargar cada vez mais esse eixo que é tão limitado, né, no nosso país? Então, tem que alargar mesmo, inclusive o Galpão está fora desse eixo, né? Porque nós somos de Belo Horizonte, mas a gente tem essa história aí que nós construímos e a gente, né, com os nossos patrocinadores, né, as parcerias que a gente alcançou durante essa trajetória de, né, quase 42 anos já, a gente consegue circular muito pelo Brasil. Né? A gente circula muito. É um grupo muito do Brasil, né? Não só. Circula muito. Agora mesmo a gente está aqui numa turnê no Nordeste, né? Nós fizemos Salvador, foi magnífico. Estamos em Aracaju. E daqui a gente segue Natal, Fortaleza e Recife. Então, assim, a gente consegue planejar turnês. Mas o que eu acho que, assim, o que foi destruído nesses últimos 4 anos, que está começando a ser reconstruído agora, que é essa possibilidade, que é a circulação dos trabalhos, né? Os editais que promovam circulação, né? Das companhias, das montagens, porque hoje em dia ninguém consegue circular se não tiver um patrocinador, né? Ficou impossível, né, do jeito que a gente fazia na década de 80, circular por bilheteria, virou uma coisa meio irreal. Pouca gente consegue fazer. Não digo que não existe, mas é quase que, né, irreal hoje. Então, assim, eu acho que a importância, né, da gente conseguir fortalecer novamente as políticas públicas, os editais de circulação, né, para promover né, alargar esse eixo Rio-São Paulo, né, para que outras companhias consigam ir para Rio-São Paulo também, que consigam ir para outros estados. Né? O Brasil é tão grande, né? E a gente tem que fomentar esse público, fomentar a paixão pelo teatro, continuar fomentando, assim, o teatro vai morrer, chega sete, chega o cinema, gente, sei lá, mas o teatro está forte, as plateias de teatro, a gente tem, né, passado por lugares, tem visto os espetáculos que passam por Belo Horizonte, a gente tem ido, né, assistir também, então a gente vê que tá, sabe, as pessoas estão querendo desfrutar dessa arte que é tão específica, né? É um encontro presencial, o teatro é essa boniteza que é o teatro, né? Essa força do teatro. Exatamente. E como a cultura do Brasil é tão vasta, né? A gente acaba não conhecendo a cultura do nosso país, né? O que a gente conhece é uma parcela de um lugar específico. Então, realmente, esses editais de circulação, tudo, acho que seriam... Assim, são imprescindíveis, né, para que a gente... Não. Para que, né,
quem está no Sul consiga ir para o Nordeste, quem está no Nordeste vem para o Sul, Sudeste, o Centro-Oeste. Agora mesmo a gente, há pouco tempo, participou de uma Meet Catalão, que é uma pequena cidade em Goiás, ali perto da divisa com Minas Gerais, né? Uns jovens se juntaram, né? Que estudam em Goiânia, fizeram artes cênicas e estão promovendo uma mostra internacional de teatro em catalão, sabe? Então, assim, é muito bonito, né? Os festivais estão voltando, a gente já fez o Festival de Brasília, que voltou, fizemos semana passada, foi incrível. Nós vamos para o Festival de Recife agora, né? A gente termina a nossa turnê no Festival de Recife, ou seja, os festivais também são incríveis, né? Esse retorno da potência dos festivais, né? Para cidades conhecerem produções de outros estados também, né? É isso, tem que circular. Não, e até, assim, nas escolas de teatro, a gente ouve falar pouco, né, do teatro que não está nesse eixo Rio-São Paulo, com exceção do Galpão, que é um grupo que, né, ultrapassou essa bolha. Mas é muito raro, né, a gente pensar a respeito, quando a gente fala, o teatro brasileiro, muitas vezes o conhecimento que a gente tem é sobre Rio-São Paulo, né? Então, isso. É difícil. A gente tem grupos incríveis, né? No Rio-São Paulo, temos grupos incríveis, pessoas estão aí fazendo trabalhos incríveis. Mas aí é isso, a gente tem no Nordeste, tem o Klaus, tem o Magilute, tem a Casa de Zoé, né? Tem o Piolim, a gente tem o Emboaça aqui em Aracaju, que é um grupo de teatro de rua. O Emboaça acho que vai fazer quase, sei lá, 48 anos, é um grupo que trabalha com arte, né? Popular, é uma referência para o Galpão, que é um grupo de teatro de rua também, né? Então, assim, eu acho que é isso, né? No Sul, tantos grupos, em Curitiba, que tem o festival, a gente tem, né, a Companhia Brasileira, né? Tem lá o Teatro da Ana Rosa, né? Meu Deus, fugiu o nome agora, que eu amo totalmente, vou lembrar o nome daqui a pouquinho. Então, ou seja, a gente, quando começa a lembrar o nome das coisas, a cabeça faz é muita coisa, né? Muita história, né? Então, mas assim, são expoentes assim, do Brasil que circula, mas precisa circular mais outros grupos, né? Tanto que na pandemia, né, o teatro online impossibilitou um pouco isso, né? Esse alargamento de grupos. Eu lembro uma peça que eu assisti, não lembro de que grupo que era, mas era de São Paulo, que tinham dois espectadores do Acre. E eles falaram, olha, por mais, né, que seja um momento ruim tudo, a pandemia está possibilitando esse trânsito, né, de possibilidades de assistir teatro. Então, acho que realmente é uma coisa que a gente também deveria retomar, né? Que ficou aí da pandemia. Inês, a gente tem alguns minutos só, 7. Eu tenho mais duas perguntas para te fazer. Sim. A primeira, eu assisti... Não sei se está cortando aí, que aqui é uma imagem que não, um pouco cortada, mas qualquer... Eu tô te ouvindo. Perfeito. Mas eu assisti uma entrevista sua... E você falava, eu acho que a entrevista é de 7 anos atrás, e você falava que você é uma otimista, e que você sempre é uma otimista. Eu queria te perguntar se você ainda continua otimista perante a cultura do nosso país e perante ao Brasil, né, que passou aí por anos muito difíceis. Então, como que você responderia agora? Nossa Senhora! Ora, eu ando assim, eu ando bem pessimista com o ser humano, sabe? Assim, eu acho que a desumanização, né, do mundo, ela tá assim, difícil da gente engolir. Mas eu acho que a Fafá Renault, outro dia, que é atriz também, se a gente falar que tá tudo bem, porque a gente não tá vendo o que tá acontecendo ao redor, né? Tá difícil, né? A gente tá passando uma crise mesmo de sei lá, de sensibilidade, de caráter.
desumanização, assim, um negócio, né? Mas eu continuo sendo otimista, porque se a gente não enxergar uma esperança, um caminho, a gente não sai do lugar, né? Então, assim, eu acho que o movimento que a gente faz é para alcançar aquilo que a gente acredita que pode ser bom para o mundo, bom para a gente. Esse movimento, ele já é um movimento que carrega em si um certo otimismo, sim. Mas ando bastante apreensiva, né, com tudo que a gente está assistindo, com o que a gente passou. Estamos agora melhores, né, porque a gente realmente passou assim, um período que é bom a gente nem falar, né? Mas nem lembrar, mas o perigo ainda continua aí, né? A gente teve um momento difícil de, né? Enfim, um momento difícil mesmo. A gente está num momento quase sem retorno, assim, mas eu acho que eu continuo, porque eu estou em movimento, eu estou fazendo o que eu acredito e eu quero achar. Eu acho, e vou lutar para que as coisas melhorem, né? Dentro daquilo que eu posso contribuir, né? Nossa, é isso. E a partir do teatro, né? Que é uma ferramenta tão poderosa de transformação. E parece que isso é demagogia, que é uma frase de efeito, mas é real, né? É. Então, acho que é bom sempre pensar nisso também. É, para finalizar, eu queria... Ah, deixa eu só falar, eu lembro. Lembrei o número, o Avelola, que aliás a diretora Ana Rosa é uma, a gente brinca muito, a gente fala assim, nós somos muito felizinha, né? A gente brinca assim, Ana Rosa Teza, a gente acredita, a gente brinca, a gente tem vontade de fazer, nós somos felizinhas. É isso. A pergunta que eu ia, que eu quero fazer é uma pergunta que eu faço sempre aos finais das entrevistas, que é se fosse... Travou ou você está ouvindo? Ah, travou. Agora voltou. Tá bom. É que para mim congelou total. Mas se você pudesse dizer uma coisa hoje, o que, que o teatro te ensinou de mais importante para a sua vida? Nossa, o teatro me ensinou tantas coisas importantes, né? O teatro é um lugar de alteridade, da gente precisa do outro, a gente precisa do outro em cena, a gente entra na vida de outras pessoas, a gente mergulha em outridades, né? Porque a gente lida com ficção, a gente lida com a própria história, às vezes. Ou seja, o teatro, ele nos ensina uma maneira de olhar e respeitar o outro, né? E que ensina também que a gente... essa importância, assim, da gente estar juntos, né? Uhum. Eu preciso... o teatro tem que ser eu e você assistindo. Então, é uma troca, né? E é bonito isso no teatro, a troca, assim. A gente precisa um processo coletivo... a gente precisa do coletivo quando está fazendo, quando está criando, né? A cena, ela tem uma polifonia muito grande, a gente lida. Então, é isso, o tempo todo, essa relação com o outro mesmo, com o entorno, né? E eu acho que essa questão assim, de olhar para o mundo através das lentes do teatro, assim, é onde eu me identifico, né? Foi uma escolha, assim, fui escolhida ou escolhi, acho que fui escolhida, de olhar o mundo assim, como que eu consigo contribuir com o mundo através disso, assim, como que eu enxergo o mundo através dessa arte, né? Mas eu acho que o teatro ensina a gente isso, sabe? Ensina a entender e estar com o outro. É isso. Criar uma rede. Que lindo! Mas é exatamente isso.
Queria te agradecer muito, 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 muito. Até você aí no meio da turnê, né, tirar esse tempo para falar aqui comigo no Infoteatro. E só para finalizar, eu queria te contar uma história rapidinho, que no ano passado um tio meu faleceu, ele chamava Raimundo. Ele era do Piauí, mas morou a vida inteira no Rio de Janeiro. E ele amava, amava teatro, amava arte. A última vez que eu vi ele, a gente foi num espetáculo de balé. Enfim, ele era uma pessoa muito ligada à arte. E quando eu fui no apartamento dele, no Rio de Janeiro, eu achei essa camiseta, ó. Ah, que lindo, gente. E é uma camiseta, eu uso várias vezes, eu faço Célia Helena, eu uso na aula, porque eu lembro muito dele. Então, para mim, o Grupo Galpão também se tornou minha camiseta da sorte, sabe? Ah, que lindo, Natália, Eu que achei lindo. lá e queria te contar. Oh, que lindo. Fiquei emocionada aqui, que bonito. Que esteja aí no seu coração. Fiquei muito feliz de te conhecer. Também. E a gente vai estar em breve em São Paulo, né, com o cabaré. Que a gente ainda não tem a data, mas a gente pretende fevereiro, março, por aí a gente vai fazer a nossa temporada aí do cabaré Coragem, que eu acho que é a Com palavra que a certeza gente estarei lá. precisa, né? Coragem. Adorei te Exatamente. conhecer. E queria mandar um beijo aqui para um tanto de gente que está aqui me mandando beijo, meus amigos aqui entrando, as pessoas aí que seguem a gente sempre. Eu tô vendo que está passando aqui, estou recebendo aqui os beijinhos e mando outros aí para todo É mundo. isso. Muito obrigada também quem assistiu, né? Até a gente, a minha internet também tá ruim por aqui, então tá complexo, mas obrigada a todo mundo que ficou aqui. Quem puder também seguir o Infoteatro, eu faço entrevistas, também tem o site, que é um guia de peças de São Paulo e Rio. Por enquanto, um dia isso Isso. vai aumentar, mas é isso. Muito obrigada, Inês, e viva o Danilo de Miranda Viva! sempre. É, Né? grande professor da grande professor da língua. É isso. Beijos. Boa noite. Obrigada. Obrigada, beijo.